Está no ar, Rock Ad. Com Luciano Piantoni e Daniel Kloss. Rock Ad 93. Eu sou Luciano Piantoni, direto de São Paulo. Estamos no mês de dezembro de 2020. Isso aí, galera. Rock Ed, episódio 93 aí, finalzinho de dezembro. Estamos aí firmes e fortes. Nesse episódio também o Daniel não vai participar, porque ainda não terminou lá o seu processo, né, de... que eu havia falado na semana passada, umas mudanças no trabalho e tal. Então, assim, pediu um tempinho aí para conseguir se reestruturar lá no trabalho, novidade e tudo mais, beleza? Mas Rock Ed está aí, segue firme e forte. Inclusive, na semana passada, nas minhas redes sociais, né, mais especificamente no Facebook, eu coloquei que esse episódio 93 seria o último episódio da série 2020, que a gente ia voltar só em janeiro, mas devido a um monte de mensagens que eu recebi aqui de amigos, de ouvintes, de várias pessoas falando, cara, pô, não acredito, mano, a gente sempre escuta o Rock Ed, acaba meio que sendo meio que um passatempo da galera. Pô, cara, acho que é justo a gente fazer alguns episódios, ainda que especiais, como em dezembro de 2019, né? Ser um especial, fazendo, assim, como no ano passado, os melhores do ano, aquela coisa toda. Então, assim, fiquem ligados aí que os episódios vão continuar, então, até o final de dezembro aí. Bem provável que janeiro também já tenha do começo de janeiro, né? E segue em frente. É até para não quebrar essa sequência, né, de 93 episódios que nós chegamos até agora aqui sem interrupções, né? Toda semana teve um episódio. Ainda que em dezembro, como eu disse, no finalzinho rolaram uns especiais, né? Mas a gente não vai perder esse esquema, porque é muito legal, beleza? E, meu, tem rolado umas estatísticas, umas retrospectivas muito legais aí por parte do Spotify, como eu disse na semana passada, no final do episódio passado, que a gente ficou no número 72 dos podcasts de música do Brasil. Então, assim, pô, 72, cara, mas o Brasil tem podcast de música demais, cara, dentro do Spotify, de todos os estilos. Então, você pega do funk, tem trocentos mil, do sertanejo tem mais um monte, de samba, e não só de rock, né, o rock também tem bastante. Ou seja, ficamos no número 72 do geral, de música, né? Então, assim, considero isso muito expressivo, muito bacana. E saiu também a estatística do YouTube, cara. YouTube também falou, assim, dos minutos que a galera escutou durante o ano de 2020, né, do Rock Ed. Então, assim, estamos bem, cara, muito feliz, muito obrigado pra você que escuta o Rock Ed no YouTube, no Spotify e nas outras plataformas também, né, no SoundCloud, Deezer e no iTunes. Muito obrigado, valeu mesmo. Bom, se você é novo aqui, você pode conferir todos os nossos contatos aí no www.rocked.com.br. Só no nosso WhatsApp, que não, cara, que o WhatsApp deu um problema com a operadora e a gente tá resolvendo, tá? Então, assim, infelizmente o nosso WhatsApp tá meio que fora do ar, embora ele exista, está fora do ar, beleza? Mas todo o resto tá funcionando, tem a lojinha, tem o www.com.br lá, né, cara, que tem todas as nossas redes, os nossos contatos. Quem quiser mandar material pra cá, pra que a gente fale do seu material, CD, livro, revista, o que for, tem lá a caixa postal. Eu sempre falo, meu, se enviarem, nos avise, entendeu? Manda uma mensagem lá no Face ou no inbox do Instagram falando, ó, enviei material pra vocês, aqui tá o código, que é mais fácil, entendeu? Porque a gente não fica demorando pra ir buscar lá no correio, né, na caixa postal, beleza? Bom, semana passada nós tivemos aí o grande Bruno Maia, do Toata de Danã, né, ou Toata de Danã, que eles dizem. Foi muito legal, ele falou do último disco aí, Nomine Iron, muito legal o disco novo do Toata de Danã, dos grandes álbuns aí de 2020. E hoje nós teremos aí o grande Alex Zeraib do Scars, guitarrista aí dessa banda fodida de thrash metal aí, que vai estar aqui trocando uma ideia aqui, falando desse novo álbum deles, o Predatory e tudo mais. Beleza? Então vamos conferir um trechinho então do Scars com Ancient Power, música do novo álbum dos caras, Predatory, beleza? Valeu! We'll be right back.
Rock Edge. É isso aí, galera. Então esse foi o Scars com um trecho de Ancient Power, música do seu novo álbum Predatory. Já já tem o guitarrista e o Alex Zeraib trocando uma ideia aqui no Rock Edge. Fiquem ligados aí, beleza? Bom, essa semana eu quero falar de mais materiais que chegaram por aqui. No caso, CDs da Cogumelo Records. Álbuns clássicos, né, meu? Tipo, relançados pela Voice Music, beleza? Então, assim, é aquele esquema que a Voice Music licencia os álbuns da Cogumelo, os clássicos, e manda bala, beleza? Então, ó, no caso são dois digipacks, né? O Mutilator, o Into the Strange. Lembra do Mutilator? Que tivemos um grande especial aqui falando do Magu. Foi uma coisa assim, que foi uma pesquisa muito legal de fazer, né, cara? Um dos meus discos preferidos do metal nacional, Into the Strange. Pois é, ele estava inclusive fora de catálogo, né? Porque eles fizeram uma única versão em CD aqui no Brasil, né? Acho que foi em 2006 e é totalmente fora de catálogo. E, meu, para ajudar, a Voice lançou esse material em digipack com mais fotos, um encarte lindíssimo. Ou seja, procura então o Mutilator Into the Strange, porque logo, logo também acaba essa tiragem. E aí eu quero ver, entendeu? Então, assim, aproveita porque é muito legal mesmo. E também tem o Psychic Possessor, com Nós Somos América do Sul. Segundo álbum dos caras aí lá de Santos, né? Que esse álbum eles enveredaram pra uma coisa mais crossover, mais hardcore mesmo, no caso, né? Aquele hardcore mais Ratos de Porão, assim, tal, do Descanso em Paz, Brasil, aquela coisa assim, né? Tipo, do Cada Dia Mais Sujo e Agressivo, no caso. Acho que seria o mais próximo do que se assemelha ao som do Psychic Possessor. E, inclusive, o baterista desse álbum aí do Psychic Possessor era o Boca, né? Que, né, o Maurício, que em seguida foi pro Ratos de Porão e tá lá até hoje, né? Então, assim, esse álbum é maravilhoso, cara. Nós Somos América do Sul é lindíssimo. Também saiu no Digipack, cara, com fotos que não saíram na primeira edição, né? Que era também caixinha de acrílico e tudo mais. Cara, lindíssimo. E tem também três slipcases, né, cara? Em versões do Sepultura, com Morbid Visions e Esquizofrenia. E o grande Laws of Skorg, né? Do Sarcófago também. Todos com slipcase, aquele slipcase bonitão, encerado, lindo. Então, cara, são, dispensa comentários, né? Falar de Sepultura, Esquizofrenia, o Morbid Visions e o Laws of Skorg do Sarcófago, né? Então, assim, lembrando que a gente sempre, né, ressalta isso, que as tiragens hoje são menores, né? Que as gravadoras estão fazendo 500, fazem 1000, mas enfim. Se você imaginar que 1000 para um mercado que é vendido para o mundo todo, cara, desaparece, né? Pelo menos a Europa, né? Porque acho que os Estados Unidos tem a Grey Haze que lança também, né? Mas isso desaparece, cara. Então, assim, aproveitem, os preços são excelentes. A Voice Music está caprichando pra caramba nesse material. Então, aproveitem que é muito legal. E quem quiser, cara, fica ligado lá nas nossas redes, né, no Instagram e no Face, que eu posto vídeo lá, né, vou postar um vídeo lá desses trabalhos aí, mostrando um pouquinho deles essa semana, beleza? Tá ok? Então dá uma olhada lá, se já não tiver lá, né, às vezes dependendo do horário que você tá vendo aí, ouvindo esse episódio, já tá no ar, tá bom? Fica ligado que é muito legal esse material, cara, confere lá que eu vou mostrar um pouquinho de cada um. Cara, minhas coleções agradecem, porque assim, são álbuns que eu amo, beleza? Então é isso aí. Bom, vamos conferir então um trechinho de um desses álbuns aí. Vamos de Psychic Possessor com um clássico Cubatão. Segura aí. É isso aí, então foi o Psychic Possessor com Cubatão, música que está no segundo álbum, Nós Somos a América do Sul, digipack lindíssimo aí da Voice Music, do grande Silvão aí, que foi o guitarrista, que a gente considera o eterno guitarrista do Corsos aí, beleza? Então confere esse material mais uma vez, que é muito legal, são lançamentos aí, relançamentos no caso, né, mas num novo formato aí, excelente, e como eu disse, as tiragens são bem limitadas, então aproveite aí, porque é muito legal. Por exemplo, se você mora em qualquer lugar do Brasil, mas aqui na minha loja não chega. A Die Hard faz um serviço legal de venda pelo correio, beleza? Então é isso, fica a dica.
Bom, e agora também quero falar de outro CD muito legal também que tá na mão aí, que é do Bark, uma banda da Bélgica. Você conhece o Bark? Não? Então depois você procura. Você vai ouvir um trechinho aqui daqui a pouco, mas fica ligado aí. Então, o Bark é da Bélgica e eles, entre seus integrantes, eles têm o Martin Furia, o guitarrista argentino, que também é produtor musical aí e tal, que tem em seu currículo vários trabalhos, dentre eles do Destruction, Floss and Jetson, Nervosa, entre outros. Ele produziu esse último disco da Nervosa, mas com o anterior também. E ele faz som pro Destruction também ao vivo. Quando o Destruction viaja, ele faz o som pros caras, ele fica na mesa, aquela coisa toda. Beleza? E o Bark, ele tá lançando o seu terceiro álbum, né? No caso, o Written Stone. Disco sensacional. Lançado por aqui no Brasil pelo selo Your Poison Records, lá de Recife, do meu brother João Pedro. Então, um abraço pra ele aí. E o som é thrash metal cheio de groove, cara. Muito foda. Inclusive, a capa desse novo álbum do Bark é obra do meu outro amigo também, lá de Recife também, o Alcides Burn, o artista renomado da Burn Artworks. Se você não conhece, depois também procura lá a Burn Artworks, cara, pra você conferir o currículo. É gigante, cara. O currículo do cara é monstro. De artes, cartazes, camisetas e capas e tudo mais. Por cima, eu posso falar de algumas ilustrações aí pra bandas como Crisium, Obituary, Lockup, Corsos, Rebellion, Keep of Calessing, Nervocals, Picture, entre muitas outras, cara. Muito legal o trabalho desse cara aí, o grande Alcides Burn, beleza? E o Bark, ele foi formado em 2014 na Antuérpia, na Bélgica. E eles possuem os seguintes discos. O Bark, né, o EP de 2015, o Voice of Dolph de 2016, o Like Humans de 2017, Like Humans Do de 2017, e esse Written Stone, lançado agora no dia 10 de dezembro, né? Recentemente aí, beleza? Lembrando que esse disco está sendo lançado aqui no Brasil, então, pelo selo Your Poison Records. Se você curtir, procura, porque, meu, isso aí também é outra coisa muito legal que estão disponibilizando aqui no nosso país, tá bom? E, meu, esse novo do Bark aí, cara, já de cara tem entre os meus preferidos de 2020. Pra quem quiser conferir, tá no Spotify o disco inteiro, e também tem clipe, tem singles, beleza? Então é isso aí. Ah, e um abraço também pro meu brother, o Federico Solari, também da Solid Blast Media, também da Argentina, que me apresentou esse disco tão foda, tá bom? Então, pra vocês conhecerem um pouquinho mais do Bark aí, cara, aliás, depois do que eu falei da banda, né, pra você conhecer um pouquinho do som, vamos com um trechinho de Mass Lobotomy, beleza? Um dos singles aí do Writing Stone. Isso aí, esse então foi o Bark com o trecho de Mass Lobotomy, música do seu novo álbum Writing Stone. O novo álbum dos belgas aí que já está sendo lançado aqui no Brasil, então pelo selo Your Poison Records, beleza? Vai sair aqui e vai sair lá fora é com outro nome de selo, desculpa, não me recordo agora, mas aqui no Brasil é Your Poison Records, meu amigo aí João Pedro, beleza? Então, inclusive a capa desse single aí da Mass Lobotomy aí, também é de autoria do grande Alcides Burn. Muito legal essa capa, cara. Eu fico em dúvida qual eu gosto mais. Se da capa mesmo, do disco, ou se do single. É sensacional. Procura lá depois pra dar uma conferida. Beleza? E logo nós teremos também o Martin Furia trocando uma ideia aqui no Rockhead. Fiquem ligados aí que eu quero gastar meu portunhol com ele, beleza? É isso aí. Bom, chegou a hora então de trocarmos uma ideia com o guitarrista do Scars, o grande Alex Zerai. E nesse ano zoado de pandemia, eles lançaram então seu novo álbum, Predatory. Algo muito legal, disco muito bacana mesmo. Mais um aí que figura a lista de muita gente aí dos melhores do ano, hein? Beleza? Bom, o Scars foi formado em São Paulo em 1991. Em 94 eles participaram do split Ultimate Encore, ao lado das bandas Zero Vision e Distraught, lá do sul, né? O Distraught. E em 2005 eles lançaram seu EP de estreia, The Nether Hell, material sensacional, conceitual aí em cima do Inferno de Dante, né? E em 2008 saiu o primeiro full-length dos caras, o Devil God Aliens. Já sem o vocalista Regis, né, que participou do começo aí do
do Scarsgård, ficou uma coisa meio característica da banda. E, né, pra felicidade da galera que curtiu o cara, ele voltou e participou das gravações do novo álbum, o Predatory, que tá muito legal, repito, muito legal. Bom, chega de enrolar e vamos trocar ideia então com o Alex? Então, com a palavra, o guitarrista do Scars, Alex Zerabe. E aí, Alex, beleza, cara? Valeu por trocar essa ideia aqui no Rock Ed, cara. Bom, já que estamos todos pausados forçadamente, né, por conta dessa maldita pandemia, o que é que você tem feito aí para se manter ativo e com as coisas do Scars rolando? Olha, realmente a gente está olhando um período da história da humanidade que vai ficar nos livros para toda a eternidade. Já está nos registros de civilizações de outros planetas, né? Que é essa pandemia. Ó, aquela civilização ali está passando por isso aqui, né? E isso afetou o mundo inteiro. E também afetou a classe musical, o artista músico, que depende do palco para tocar a vida, né? É a principal fonte de renda e suporte para uma banda é o palco, principalmente nessa época digital que nós vivemos nas últimas duas décadas, digamos assim. Então, o CD, o disco, o material registrado físico, já não é mais a principal fonte de renda do músico. Então, o palco é onde o músico vê a sua renda entrar, né? E com essa pandemia, tudo foi brecado, estamos proibidos de fazer dinheiro, né? Então, durante esse período de pandemia, o músico tem que se manter ativo. Falando por mim, o que eu estou fazendo nesse período? Eu estou preparando o próximo álbum da banda. E a gente está gerenciando o ciclo de lançamento do Predatory, que foi recente, dentro da pandemia, né? Então, após o lançamento de Predatory, nós estamos abusando das mídias sociais, de toda a plataforma digital disponível, para expor esse álbum para o mundo. E com isso, ao mesmo tempo, produzindo material novo. Eu não posso ficar parado, né? E aproveitar desse momento, que é um momento de isolamento, literalmente, eu não queria ser tão jargão em usar esse termo, tão usado e desgastado, mas nós estamos isolados. Então, o que fazemos com isso? Eu pego a minha guitarra, sento no estúdio, monto bateria eletrônica, coloco riffs em cima, mando para o Regis analisa, manda de volta para mim com sugestões e com isso a gente já está trabalhando no novo álbum. O Predatory é um dos grandes álbuns lançados em 2020, né, cara? Fala um pouquinho sobre a concepção desse trabalho. O Predatory, ele tem um conceito muito básico, eu diria, e presente praticamente em todo o disco de thrash metal, né? Que é o quê? A destruição do mundo. Mas nesse caso, Predatório, nós falamos dele sobre o homem predador do homem, em todos os seus aspectos. Não somente na sabedoria convencional do ser humano, que nós poluímos a terra, nós criamos muito lixo, nós devastamos florestas, não só nesse conceito, mas também predador de si mesmo, abordando temas como suicídio, onde o homem é o fim de si mesmo, por opção. Tem uma faixa que chama These Bloody Days, que fala de serial killers. Então, o predador homem do outro, o homem predador do outro homem, do seu próximo. E assim vai. Então, é a autodestruição, a destruição do nosso ambiente onde a gente vive, onde a gente reside. E a gente encontrou muito, muito assunto dentro desse tema. Porém, o álbum não é conceitual. Nós não ligamos uma faixa à outra em letras propositalmente. É que o tema é muito abrangente mesmo e dá para explorar ele de diversos jeitos. E com relação assim, à recepção do público, da crítica em geral, assim, como é que tem sido? Era algo que você já esperava? O Predatory, ele foi recebido muito bem pelo público e pela crítica especializada. Foi além das nossas expectativas. Por mais que nós sejamos os criadores do álbum, a gente tem uma posição bem delicada e humilde sobre como o povo vai receber o nosso novo trabalho.
Humilde no sentido de que nós respeitamos os gostos de todo mundo. E por mais que a gente possa achar que uma faixa é que vai emplacar e a outra não merece tanta atenção, algumas vezes resulta no contrário, né? Como, por exemplo, eu posso citar a Ancient Power, a terceira faixa do Predatory, ela ia ficar de fora do álbum, porque a gente ia desistir dela. E no último minuto, a gente puliu ela, arrumou, colocou no álbum e hoje ela é uma das músicas mais em evidência desse trabalho. Agora, o que o povo no mundo está achando do álbum e o que eles estão passando para a gente através de mensagens, através de fotos com o álbum, ou através de print screens do celular, ó, tô ouvindo isso aqui no Spotify, sabe? Tem sido realmente muito caloroso. E assim, a gente realmente, nós estamos nos sentindo muito especiais nesse momento, tá? A gente não conseguiu mostrar o Predatory ainda no palco, mas eu tenho certeza que todo mundo tem o acesso a ele colocando a mão no bolso e puxando o celular, uma vez que a gente está presente em todas as plataformas digitais. Com isso, a acessibilidade do álbum, logo no dia de lançamento, nos mostrou o poderio de fogo que esse álbum tem e que a gente ainda não explorou quase nada. Nós já lançamos até hoje, estamos em dezembro, 6 videoclipes para 5 singles, 4 singles, 4 singles, 5 videoclipes para esse álbum, sendo que é um álbum que tem 9 novas faixas e 2 bônus que também tem clipes. Então, se for ver direito, nós temos aí 7 videoclipes para 6 singles, sendo que um dos videoclipes é uma das faixas tem um videoclipe e um lyric video. Então conta como 2. Então a gente tem muito trabalho pela frente, mas o que eu vejo da reação desse momento de todo mundo para com o Predatory é que esse álbum vai perdurar a história. Dentro do seu merecido espaço, talvez não tão grande, mas com certeza não muito pequeno e não vai passar desapercebido na história, pelo menos do metal nacional. Achamos que fizemos uma valiosa contribuição para a história do metal do nosso Brasil. E do ponto de vista assim, do pai da criança, como é que você compara o Predatory aos outros álbuns, o The Nether Hell e o Devil God Alliance? Fazendo uma comparação breve e sucinta entre Predatory, The Nether Hell e Devil God Alliance, eu posso dizer que todos esses três álbuns eles têm a característica do Scars, né? Porém, o Predatory ele é o mais maduro de todos. Principalmente porque nós tivemos aí um hiato de 10 anos antes de voltar com esse álbum. E nesse período, acredito que inconscientemente, cada um dos membros foram ficando mais maduros musicalmente. Então hoje uma coisa que a gente colhe desse período de crescimento pessoal, individual, é simplicidade, minimalismo. A gente tenta ser bem simples nas composições e a gente tenta passar com clareza, porém simplicidade, as composições. Nós não somos uma banda que tenta reinventar a roda, mas a gente tenta tirar o melhor da roda, querendo dizer, nós pegamos as melhores referências da nossa experiência, tanto do Scars como de outras bandas, e construímos hoje o Predatory com essas influências, com o melhor, o melhor filtro de tudo que a gente tem. Lógico que a gente poderia fazer um álbum complexo, um álbum super desenhado e elaborado, mas isso é algo que comercialmente, não que queiramos ter o sucesso comercial como primeiro ponto, isso é meio intragável, fica difícil de assimilação. Nós temos passagens no disco bem elaboradas, porém a gente prezou pela simplicidade e o minimalismo no disco, para enaltecer a composição como um todo. Essas características estão presentes no Devil God Alliance e The Nether Hell também. Porém, no The Nether Hell, nós também havíamos saído de um hiato de alguns anos e nós entramos em estúdio com muita fome de produzir o The Nether Hell. Então, esse trabalho ele veio à tona parecido com o Predatory. Nós estávamos sedentos por compor e mostrar novas músicas para o mundo, né? Já o Devil God Alliance, ele foi gravado
no final de um período de muito trabalho da turnê do The Netherhell. Então a gente fez esse álbum durante a turnê e na hora de entrar em estúdio a banda se desmanchou, tendo ficado só eu. Então com isso eu fui para estúdio, chamei membros distintos para colaboração. Um deles foi o João Gobo, que é o baterista do Scars até hoje. E nós gravamos o álbum para Devil God Alliance sem algumas pessoas que faziam parte do DNA do Scars, sendo a principal o Regis. Então eu acho que isso tirou um pouco do brilho do Devil God Alliance. Com isso eu comparo o Predatory como o melhor exemplo, a melhor amostra do que o Scars tem para oferecer como banda até agora. Conta uma coisa, Alex. Foi fácil convencer o Regis a voltar a cantar no Scars? E assim, você pensou direto nele quando estava com essa vaga aí para, né, com esse novo projeto? Ou chegou a tentar outras opções? A volta do Regis para o Scars foi uma coisa muito natural e sem grandes expectativas. Por quê? É uma história divertida e curiosa que eu gosto de relembrar. O Regis, ele teve uma banda em 2017 que se chamava Taken, uma ótima banda que contava com o André Sterza, o baixista do The Netherhell, do Scars, o Eduardo Boccomino também do The Netherhell, o Fernando Boccomino, hoje do Chaos Fear, vocalista e guitarra, e o Billy, baterista. Então, o Regis, ele estava ativo na cena e eu estava achando muito legal poder ver ele ativo. Então a gente começou a entrar em contato, começou a conversar simplesmente sobre música. E um dia a gente foi tomar uma cerveja e comer um cachorro quente. E sentamos e conversamos sobre tudo. No final dessa conversa, ele me fez uma oferta de fazer um projeto musical juntos, que não fosse o Scars. Aí eu olhei para ele e falei assim: pô, Região, para gastar tempo, energia, né, com alguma banda de metal nova, eu dedicaria ao Scars, mas isso tá fora de questão, não há planos de. Aí ele falou: lógico, lógico, o Scars não. Eu falei: ah, então tá bom. A gente voltou para casa e depois de um par de meses, eu, como curador da banda, como o cara que praticamente preserva todo o material, ou a grande parte do material da história do Scars, eu falei: cara, eu vou subir tudo isso para as plataformas digitais e deixar disponível para o mundo, atualizar, né? Dar uma remasterizada em algumas faixas e colocar no ar como videoclipes, fazer videoclipes, sem pretensão. Então eu montei uma página tributo no Facebook ao Scars, abri o canal do YouTube do Scars, Instagram, todas as plataformas digitais já tinham a discografia, desde Spotify, a Deezer, a tudo mais. E com esse movimento, o Regis começou a participar comigo da página. A gente começou a criar produtos na página, coisas na página que trouxessem pedaços da história do Scars. E nesse envolvimento da gente colocar foto de pôster antigo, de colocar vídeo antigo e tudo mais, começou a ter um movimento muito grande das pessoas participando das redes sociais, o que nos empolgou a ponto de falar de voltar à banda. Mas nós estávamos muito céticos. Por diversos motivos, né? Então, a gente foi só presenciando esse movimento e as declarações das pessoas que conheciam o Scars e gostavam do Scars, e a gente ficou feliz com isso. E a gente começou a compor, a gente começou a brincar, que nem a gente faz hoje, como o Predatory foi feito. Monto bateria eletrônica, ponho o riff em cima, me arrisco até colocar um baixo também. Mando para o Regis recorta, manda de volta, a gente se junta, ele põe uma linha de vocal. Então a gente começou a criar material novo. Com isso a gente de repente se viu com 20 faixas. E a gente selecionou delas 12 para a volta do Scars, né? Que estão no Predatory. Então a volta do Regis foi algo natural e não esperado. Eu também havia saído do Scars, por assim dizer. Então, eu também voltei do Scar sem planejar. Foi algo que foi bem natural. Então, ter o Regis hoje de volta no Scars, o cara que tem o maior e mais evidente DNA do que a banda representa,
é essencial para a banda. E hoje o Scars representa o que ele é desde 1991, com a liderança do Regis. E como é que você encontrou os novos aí, integrantes, aí, o baixista e o guitarrista? Bom, o João Globo não conta porque ele já tocava bateria com você desde o álbum anterior. Quando o Regis e eu já estávamos trabalhando em segredo na banda com as composições novas, nós começamos a vislumbrar os integrantes, né? A primeira escolha óbvia era contactar o João Globo para a bateria, para ele dar continuidade no trabalho que ele tinha feito no Devil God com o Scars. O João Globo nunca foi ex-membro, né? Ele só estava num hiato como a gente. Em seguida, nós escolhemos duas pessoas que representavam muito a história do Scars, que admiravam a banda pelo que ela era. E, coincidentemente, os dois eram da Mooca, a cidade de origem, o bairro de origem do Scars, em São Paulo, um bairro tradicional em São Paulo, que foram o Marcelo Michel, no baixo, que ia em ensaio do Scars desde que a banda começou, em 91. E o segundo foi o guitarrista solo Edson Navarrete, o Teacher. Também um cara bem presente, sempre nos ensaios, sempre com a gente, nos idos de meados de 90, dos anos 90. Então, nós ficamos felizes que eles aceitaram, porque eles refletiam, eles respiravam a história do Scars, eles conheciam a banda. Então, com eles nós gravamos, com essa formação a gente gravou os singles Armageddon e Silent Force, lançamos em videoclipe e voltamos à banda. Um pouco de tempo depois fizemos alguns shows, o Edson saiu por motivos pessoais da banda, somos amigos até hoje, e nós tivemos algumas trocas de guitarrista nesse meio tempo. Chegando na gravação do Predatory e alguns shows antes, o Thiago Oliveira se propôs a participar, tirando o repertório para os shows, fizemos com ele, e em seguida entrando em estúdio e gravando com ele. O Thiago foi responsável por todos os solos do disco. Ele não gravou bases, ele só gravou realmente, ele teceu a malha dos solos do disco, né? Então, a escolha do Thiago foi, eu e o Regis fomos atrás dele. Nós propusemos a ele, a gente mantinha contato com o Thiago via mídia social, e um dia eu pedi para o Regis ligar para ele e falar, e aí, Thiago, que tal? E o Thiago topou. Ele é um músico excepcional, ele é muito versátil, e ele se adaptou à banda muito bem, né? Então, isso foi como nós chegamos à formação que o Scars tem hoje. Bom, tem uma coisa que eu normalmente gosto de saber dos nossos convidados aqui, e com você não seria diferente. Como é que foi seu começo na música, Alex? Você já foi direto na guitarra? Quais foram os seus ídolos que o impulsionaram na música? Olha, eu tenho música comigo como um grande hobby desde os meus 9, 10 anos de idade. Onde eu lembro que eu comecei a curtir música com os vinis em casa, com Michael Jackson, o Thriller e Rita Lee, sabe? Então eu entrei na música por aí, né? Em seguida eu descobri Led Zeppelin 4, o primeiro do Iron Maiden, e aí minha vida mudou, né? Então eu me inspirei nesses artistas que entravam na minha casa, né, que eu trazia para dentro de casa, porque eu cresci uma criança muito urbana, em casa. Eu cresci, nasci e cresci em São Paulo, Zona Sul. Então, esse negócio de andar de bicicleta e jogar futebol na rua nunca foi para mim. Então, estando em casa, eu ouvia vinis, ouvia discos, ouvia fitas que eu gravava. Então, eu, em seguida, peguei um violão, ganhei um violão de Natal quando eu tinha 11 anos de idade. E eu tinha um primo guitarrista que me ensinou os acordes básicos, os power chords para Iron Man, para Smoke on the Water, para diversas músicas clássicas. Aí, com essa base, eu voltei para casa e comecei a tocar os discos que eu tinha em casa, no violão, até os meus 14 anos de idade, quando eu comprei a minha primeira guitarra. Então, por 3 anos, eu tirava o primeiro disco do Iron Maiden, o Peace of Mind do Iron Maiden, o segundo disco do Wasp, The Last Command, o Come Out and Play do Twisted Sister, os Scorpions, Worldwide Live, ouvi muito, Live After Death, ouvi muito. Então eu refletia isso de ouvido no violão,
era o meu brinquedo, era a minha bicicleta, era o meu futebol na rua. Então, eu não cresci aprendendo, eu nunca tive aula. Eu fui ter aulas só depois dos 18 anos, né? 19 anos. Mesmo assim, eu nunca fiquei em aula muito tempo. Eu sempre quis produzir composições. Então, mesmo com violão, eu já compunha músicas. Eu cantava, eu gravava, né? Mas eu nunca dei para vocalista, então eu fiquei só como guitarrista. E as minhas origens na música metal, especificamente, foram essas. O heavy metal. Eu fui descobrir o thrash metal através do Metallica em 85, quando estava o Ride the Lightning rolando no mundo. Aí o que realmente me chamou a atenção foi num programa de rádio na época, Sessão Rocambole, se eu não me engano, eles fizeram a abertura do programa com o riff principal da Seek and Destroy. Quando eu ouvi aquilo, eu falei, dá para fazer isso na guitarra? Como assim? Né? Então, ali teve mais uma mudança grande. A partir dali, eu tento e sempre tentei copiar a mão direita do James Hetfield de todas as maneiras possíveis. Né? Não tenho vergonha de dizer isso e assumir isso. Tá? E sigo aprendendo coisas novas com a música hoje em dia. Não sou muito fã de nu metal, né? Não sou um grande admirador das bandas em estilos muito modernos, ainda pelo menos, algumas me chamam a atenção, mas eu sou um cara muito old school, né? Então eu prezo por manter e refletir isso nas minhas composições, com a qualidade de hoje, né? Da tecnologia que nós temos, lógico. Então, uma boa combinação de riffarama old school com a sonoridade, a clareza que nós temos na tecnologia de hoje. E fala uma coisa, Alex, quais são os planos aí do Scars? Então logo termina esse período sombrio da pandemia. Vocês pretendem cair na estrada? Já estão pensando em turnê para 2021? Ou lançar mais material? Tem alguma coisa em vista? Nossos planos pós-pandemia, na hora que tudo tiver passado, nossos planos consistem em cair na estrada. Palco, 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 palco. Então nós queremos shows, nós queremos apresentar o Predatory ao vivo, tá? Durante esse período, embora estejamos trabalhando em novas composições, não é parte dos nossos planos lançar um álbum novo logo em seguida, a reabertura do mundo. Por quê? Eu acredito primeiro que nós temos o Predatory para mostrar ao vivo, e segundo que acredito que toda banda no planeta vai lançar um novo disco logo após. Tá todo mundo trabalhando em novo material em casa, com certeza. Se não é todo mundo, é a grande maioria. Né? E a minoria que não está trabalhando deveria aproveitar desse período para fazer algo produtivo, né? Investir no futuro. Né? Que a base de tudo é a composição, as músicas. Né? Então nós não lançaremos um álbum logo após a abertura, então eu acredito que nós teremos um novo álbum do Scars no primeiro semestre de 2022, e no que nos restar do ano de 2021, nós estaremos na estrada para onde o vento nos levar. Queremos dividir o palco com os nossos amigos do Brasil inteiro, queremos rever esses amigos que nunca pararam e estão aí sólidos, e queremos dividir os palcos com eles e trazer o Predatory e o Scars 2020 ao público. Alex, o Scars é uma banda que todo mundo sempre elogiou, o cara sempre falou muito bem, vocês já tiveram grandes momentos aí, aberturas para bandas importantíssimas e tudo mais. Mas também tiveram muitos problemas com as pausas na carreira, né, cara? E no que diz respeito também às trocas de integrantes. Sentindo a vibe dessa formação atual, você afirmaria que agora vocês voltaram para ficar para valer mesmo? Olha, infelizmente eu não posso afirmar o que será do amanhã, né? Porque ter uma banda consiste primariamente em trabalhar em grupo, com pessoas diferentes. No caso do Scar, são cinco. Então, são cinco personalidades diferentes, são cinco pessoas diferentes, com hábitos diferentes, gostos diferentes. E nós chegamos juntos na personalidade do Scar. Então, nós temos seis personalidades para trabalhar. Né? Então, como qualquer empresa, é delicado e trabalhoso trabalhar em equipe. Né? Há muito que se tem que fazer. Né?
Então, não se pode dizer o que vai ser amanhã, porque o plano individual de cada pessoa muda, inevitavelmente ao longo da vida. No momento, nós temos uma meta muito fixa, nós vislumbramos a longevidade de Scars, ininterrupta, e nós vemos isso. E é isso, é para isso que estamos trabalhando, com essa visão. Mas a gente não sabe o que pode ser de amanhã. Essa pandemia foi um grande teste para a gente, que seria muito mais simples estar com uma gravação fresca na mão, entrou uma pandemia, falar, meu, vamos esperar, vamos largar. E nesse momento a planta definha, né? Ela murcha. Então não, a gente foi um ótimo teste porque a gente mostrou perseverança e comprometimento com a visão que a gente tinha originalmente. Então nós fomos em frente, conseguimos um contrato e distribuímos o disco para o mundo. Estamos aqui gerenciando o ciclo de lançamento do disco, né? O próximo passo é ir para a estrada. Isso vai revitalizar a banda, isso vai trazer novas energias, velhas energias para a banda de novo. E é a vibração principal que mantém uma banda, é o palco, é o show ao vivo, né? Então, a gente vai continuar com a nossa visão e vai manter o Scars velejando durante anos a vir. Temos 2 discos planejados na nossa cabeça, já estamos trabalhando no primeiro. Então nós temos uma visão, tá? Espero que tudo vá de acordo. Apesar de nossa intensa troca de integrantes, sempre, o eixo do Scars hoje está muito bem formado. Então, nós temos, por exemplo, um novo membro, que é o Michek, que já não é mais novo membro. Ele está na banda desde esse retorno em 2018, e hoje ele já responde pelo Scars como um membro do Scars de longa data, porque ele reflete, ele respira e transpira a personalidade do Scars, né? Então, enquanto nós tivermos membros na banda que completem as 5 posições que o Scars pede, vestindo a camisa e respirando e transpirando a banda vai continuar. É lógico que há possibilidades de mudanças quando só uma pessoa diverge da missão principal. Com isso que vem as mudanças de integrantes, né? Quando há problemas pessoais, um integrante tem que sair, né? Ou quando nós decidimos que não é mais momento para trabalhar com tal pessoa, porque está muito diferente das crenças da banda, né? Então tudo pode acontecer, mas uma coisa eu garanto, nós estamos aqui com uma visão de médio prazo, pelo menos, de muito trabalho para o Scars. Nós temos aí a próxima década repleta. Pelo menos 5 anos a gente já consegue visualizar. Então é isso, Alex. Muito obrigado por trocar essa ideia aqui no Rocked. As portas estão sempre abertas aqui no nosso podcast para vocês, então, beleza? Um grande abraço, mano. Eu quero agradecer aqui em nome do Scars a você, Luciano, e ao Rocked por todo o suporte e força que vocês têm nos dado desde o retorno do Scars às suas atividades. É muito precioso esse suporte e nós o valorizamos muito. Então você tem o Scars para o Rocked, para o que precisarem. É um privilégio e um prazer trabalhar com vocês. Eu quero agradecer ao público que segue o Scars. Obrigado. Sem vocês o Scars não existe. É simples assim. Vocês são a pedra fundamental onde a gente fica de pé para conseguir fazer tudo o que a gente faz. Tudo que a gente faz, a gente pensa no público que vai receber esse produto final. Então vocês são não muito importantes, vocês são a peça mais importante de toda essa equação. Então muito obrigado a vocês, esperamos continuar suprindo vocês com metal o suficiente e faremos o nosso melhor para não decepcionar. Muito obrigado a todos, um grande abraço. Rock Ed. Pô, que legal, esse então foi o grande Alex Zerabi aí, do Scars. Tô com essa ideia aqui no Rocked, muito bacana, falou desse momento atual aí do Scars, do Predatory, tudo que tá rolando aí, beleza? Muito legal mesmo. E, pô, o Scars é uma banda acima da média, né, cara? Eu vi alguns shows, assim, dos caras, eles fizeram um puta barulho aí na época que lançaram The Nether Hell, o EP, né? A banda aparecia em vários lugares, a banda foi bem, assim, falada, bem, a crítica tratou muito bem o Scars. E de lá pra cá a banda se, né,
teve algumas paradas, aquela coisa toda, mas sempre que aparecia com algum trabalho, já era uma banda consolidada, aquela que a galera sempre, tipo, já sabe o que encontrar, né? Em cada disco, já sabe o que esperar do Scars. Mudando a formação ou não, é uma banda que você sabe o que você vai encontrar, né? E eu vi alguns shows, assim, né, cara? Eu destaco até, inclusive, alguns aqui que foram aberturas, né? O do Anthrax, em 2005, no Credit Card Hall, sensacional. Outro momento também animal foi o Scars abrindo pro Testament no Via Funchal, em 2007, que eu resenhei pela Road Crew, foi foda também. E tem um show que eles fizeram com o Genocídio, cara, no Blackmore, em Moema, onde, na ocasião, o Genocídio gravou o DVD Probations Live, que... Eu acho que esse show acho que foi em 2005 ou 2006, agora não recordo. Eu sei que eu fiz a resenha para Road Crew. O DVD foi lançado bem depois, tá? Mas assim, uns anos depois. Mas a gravação rolou acho que entre 2005 e 2006. Eu lembro de ter feito essa resenha para Road Crew, foi muito legal. E, assim, um fato foda, como eu digo, né, cara? Que independente da formação, o Scar sempre foi e é uma banda assim, de profissionalismo monstro, cara. Uma banda muito elogiada, uma banda muito legal em cima do palco. Que não deve nada pra ninguém, nem pra gringo, nem nada. Beleza? É que brasileiro tem mania de usar o gringo como padrão, né? Embora tenha muita porcaria lá fora. E muita banda brasileira aqui que bota todo mundo no chinelo, né? Mas já que gostam de fazer essa comparação bizarra, então eu falo, os Scars é banda gringa. Beleza? E espero que logo achem, então, a cura dessa pandemia e o Scars aí caia na estrada pra quebrar tudo com esse material do Predatory que está animal. Um grande abraço aí pro Alex, pros caras do Scars. Agradecer aí, né, por essa entrevista, por esse papo muito legal. Já tinham feito uma live com... O Alex fez uma live com o Daniel na época das lives aí, uns meses atrás. E agora tá aí, dando as caras aí no nosso episódio 93. E também um abraço pro Johnny Z aí também, da JZ Press, beleza? Trabalho com a banda. Um grande abraço aí, tá bom? É nóis, eu quase misturei o J com o Johnny e falei JZ Press. É o Johnny Z da JZ Press, beleza? Então é isso. Vamos fechar esse bloco então aí com mais um trecho do Scars. Vamos de These Blood Days. Ouvindo Rock Edge. Olha que pedrada que é isso aí, cara. Você só ouviu um trechinho, então depois você vai lá e escuta inteiro. Scars com These Blood Days, animal. Bom, chegamos ao fim de mais um episódio do Rock Edge e queria agradecer a todos aí que compartilham, espalham, mandam nos grupos aí. Eu mesmo recebo às vezes nos grupos de que eu faço parte aqui no WhatsApp, chegam lá, alguém postou lá, Rock é de novo, novo episódio, eu fico muito orgulhoso, fico muito feliz, valeu demais galera, obrigado mesmo, inclusive os nossos ouvintes aí em Portugal também, que o Spotify disse que temos muitos ouvintes em Portugal, agradeço muito, muito obrigado, como eu digo sempre, se tiver alguma banda de Portugal que quiser participar aqui do Rock Ed, quiser enviar seu material para cá, é só entrar lá no www.rocked.com.br e enviar seu material, ou trocar uma ideia pelas redes ali que a gente vai fazer acontecer aqui, beleza? E, bom, avisar também que a gente tá com problema no WhatsApp, tá? Mais uma vez, embora tenha o WhatsApp em tudo que é lugar aí, a gente tá com um probleminha no WhatsApp, não tá rolando, então, assim, quem quiser trocar uma ideia aí pode mandar mensagem, no nosso site tem nossos e-mails, tem as redes sociais que você pode enviar mensagem, só o WhatsApp que tá parado por enquanto, beleza? Então é isso. Um grande abraço aí ao senhor Léo Boro, o cara que faz a mágica da edição, que inclusive para quem quiser edição de áudio e vídeo, Léo Boro é o cara. Se você não encontrar, manda mensagem para a gente aqui que a gente passa os contatos do Léo para vocês, tá bom? E, bom, como eu disse, né, o Rock Ed não vai parar, como eu havia falado nas minhas redes sociais, que ia fazer uma pausa e tal, não vai fazer. O Rock Ed vai continuar, pelo menos com especiais muito bacanas, e semana que vem começam esses especiais, né?
E assim, em vez de especial, cara, eu prefiro chamar de episódios Rock Ed de férias. Ou até mesmo um Rock Ed na praia. Lembra da MTV? MTV na praia? Então, Rock Ed na praia. Vou pedir até pro Léo colocar um BG de Surf Music aí a partir dos episódios especiais aí. Ficar se rolando aquele BG de Surf Music, muito legal. Beleza? Então, ó, pra vocês terem aí já uma programação, no dia 24 de dezembro aí, na véspera de Natal aí, né, cara, teremos o episódio 94 e um especial de férias aí com os melhores lançamentos de 2020. Esse em especial eu amo fazer, porque eu gosto muito dessa coisa de listar meus discos preferidos, falar de outros trabalhos que foram lançados e tudo mais. E nesse ano, cara, se a gente se ferrou por conta dessa pandemia, né, por outro lado, só filés nos lançamentos. Será que vocês acertam entre as nossas listas aí dos melhores de 2020? O Daniel vai participar, já vai estar voltando aí já. Beleza? E os seus, já listaram? Então, bora fazer essa listinha aí pra gente comparar aí os discos aí. Pra você saber também de alguns lançamentos que talvez passou batido pra você. Mas que pra nós tá aqui na lista dos melhores do ano, beleza? No dia 31 de dezembro, também na véspera de ano novo, o episódio 95 será o especial de férias com uma retrospectiva das bandas que estiveram aqui no Rock Ed. Além de outros assuntos aí que a gente acha legal destacar aqui e falar um pouquinho. E mais lançamentos aí que chegarem aqui no QG do Rock Ed até essa data, tá bom? E no dia 7 de janeiro, mais um especial de férias aí no episódio 96. Que já vai ser o comecinho de janeiro, aquela ressaca de nego que se empanturrou de comida e de bebida. E provavelmente vão ser as primeiras promessas aí, possíveis lançamentos para 21 aí. Algumas especulações, algumas... aquela coisa que a gente quer ver, imagina e quer escutar e que pode ser lançado. Então, uns especiais aí. Lembrando que serão especiais menores, claro. Não vai ter aquele programa de uma hora e pouco pra você ficar perdendo você sair da sua férias, sua folga aí pra ficar ouvindo. Então, assim, você vai conferir uns episódios menores, escuta quando puder. E vai ser muito bacana. Beleza? Então, mais uma vez, muito obrigado a todos que escutam, que compartilham, que espalham o Rockhead pelo mundo aí. Beleza? E semana que vem tem mais. Eu sou o Luciano Pentoni e ó, cola o ouvido aqui que é nóis no Rock Ed. Até semana que vem, galera. Valeu! Você acabou de ouvir Rock Ed, o podcast mais rock and roll da web. Rock Ed.